que legal. Nossa, aqui é bem divertido. Tem bastante coisas interessantes aí que vale a pena ver cada um deles. Levantando. Ah, que legal ali, ó, no teto, ó. Interessante isso aqui. Não deixe para amanhã a cerveja que você pode beber hoje. Daí ó, você pisa ali e daí sai aqui, ó. Pisa no pedal. Aqui tem mais isso aqui. Meu, legal que é bem interativo, sabe? São coisas bem informativas, no qual eu nem sabia e fiquei descobrindo através dessas brincadeiras aqui, que eu achei bem divertida. E agora vamos ver qual é o segundo passo. Entendeu? Tu já tomou 5? Não, não. Eu tomei 5. Então, é o cartão errado? Será que a gente deu? Agora sim, minha outra. Aí. É independente se for devagar ou não, sai espuma, né? Isso. Ele é um espaço que também tem uma arte bem diferente, assim, bem diferente,
Daí acabamos de ganhar aqui, ó, o do desconto, né? Que é válido de 10% no Escultura, Parque da Pedra do Silêncio e no Parque Aldeia do Imigrante. Daí como foi dois, ó, aí conseguimos ganhar os dois, bem legal aí, olha só. Isso aqui é o cashback, que é daqui da loja mesmo. Que legal. Então vamos entrar agora no túnel do tempo. Caraca, que legal! Daí que fala, ó. É só vocês colocarem uma pausa pra vocês lerem melhor, pro vídeo não ficar muito longo, tá bom? Meu, que legal! Aperte o botão. Gire o botão. Vamos ver. Unidade processadora, informativa,
Aperte o botão. Olá, seja bem-vindo. Você acaba de entrar na estação Beer Lab, laboratório de inovação, onde desenvolvemos cervejas especiais. Prepare-se para embarcar nessa missão, onde você vai fazer um passeio sensorial e entrar em um mundo de aromas e sabores inusitados. Aqui você irá ver de perto nossos ingredientes especiais e descobrir mais sobre as criações do nosso cervejeiro. Aproveite a vista para o pátio com a nossa plantação de lúpulo e inspire-se para fazer o seu próprio rótulo. Mas atenção, siga todos os protocolos de segurança e tome muito cuidado. Você está prestes a conhecer uma infinidade de possibilidades do mundo cervejeiro. Boa sorte! Olha só. A experiência é temporariamente fechada devido ao Covid. Mas aqui então tem algumas placas ali, ó. Que nunca falta amor, amigos e cerveja artesanal. Yes. Faça teste, descobre o seu nível de otimismo, o copo está cheio. Pô, que legal as plaquinhas aqui, ó. Vai lá, entra ali. Aqui tem o personalize sua cerveja. Vamos lá então. Vamos lá então personalizar nossa cerveja. Bem-vindo à experiência Berlet. Aqui você vai criar um rótulo exclusivo seu. Escolha diferentes ingredientes, aromas e sabores. A receita é sua. Aprendiz da continuar. Escolha a cerveja que você quer produzir. Vou escolher a Dunkel porque é o que eu mais gostei. Você escolheu a Dunkel, curte uma cerveja escura, não é? Pois é, a Dunkel é feita com malte tonado e levedura de baixa fermentação. O aroma e o sabor lembram café e chocolate. Ficou curioso para mexer nessa receita? Já deixamos a água cervejeira pronta e a levedura selecionada. Mãos à obra. Mãos à obra, então tá, continuar ali, ó. Cor da cerveja é resultado da escolha e mistura dos maltes, claros, escuros, acobreados. Misturando, você chega na tonalidade da cor da cerveja, o chamado EBC. Para ser uma dupla, o EBC deve ser de 50 a 80. Como vai ser a cor da sua dupla? 50. O álcool da cerveja também está diretamente ligado ao malte. Quanto mais malte você usar, mais alcoólica será a sua cerveja. O teor alcoólico de uma dupla varia de 3,8 a 4,9%. Como vai ser a sua? 3,8. Chegou a hora do lucro. É ele que vai deixar a sua cerveja amarga e com aroma incorporado. Quanto mais lucro você usar, mais aromática e amarga será a sua cerveja. O amargor de uma dupla vai de 22 a 30 IBU. Como vai ser a sua? Minha vai ser 30. Oi, que foda. Bora escolher ingredientes inusitados para dar aquela cara diferentona para a sua cerveja? Capricha aí. E aí? Tá. Hortelã, gosto de hortelã. Gosto de maracujá. Não, é um só. Pode ser hortelã então. Chegou a hora de personalizar a sua receita. Dê um nome para a sua cerveja e escolha a cor do rótulo. Ah, no máximo 8. Deixa eu ver. A cor do rótulo vai ser amarelo. Laranja.
Esse amarelo que tem tudo a ver com a nossa logo. Vamos ver então como ficou a nossa Donka. E aí, aprendiz? Olha isso. Agora que você tem uma cerveja com a sua cara, é hora de mostrar a sua receita para todo mundo. Faça uma foto e compartilhe a sua experiência. Deixa eu fazer uma foto aqui, né? Ali tem que tirar a foto. A foto é agora. É pra ali, cara. E a câmera ficou pra baixo todo o tempo. E-mail. Pô, que legal. Então vamos lá digitar e-mail. 2 viajantes na estrada @gmail.com. Vamos lá conferir. 2 viajantes na estrada @gmail.com. Ok, finalizar agora. Obrigado por participar do nosso experimento via web. Meu, que maneiro, foi muito legal ter essa experiência, de verdade. E agora personalize sua cerveja. Ah, esse aqui é mesmo que aquela outra lá. É pra você personalizar, vai ter o... Você criar sua, tudo certinho ali. E aqui tem a framboesa, extrato de casca de laranja. Coentro, aveia, madeira, trigo, centeio. E aqui são os fermentos. Olha, ó. Ingredientes experimentais. Malte. Leveduras. Pô, que legal. Vejo Lopus crescendo no nosso pátio. Então ali está, ó, o Lopus crescendo no nosso pátio, ali, ó. Que legal. Então é isso. Tem mais uma outra coisa agora que é bem divertida que iremos mostrar pra vocês, ó. Determine aqui os seis sentidos. Tá, vai lá, lá. Deixa eu segurar aqui. Não, qual que é? Tem que responder. Não captei. Semente de coentro. Não. A receita blonde. Não conheci esse sabor. Cheiro. Esse aqui agora. Café. Vamos ver se acertou. Tem certeza que é café? Cheiro de café. Ah, essa aqui é a Dunkel. A Dunkel. Ah, e aquelas duas lá. E essa cara? Laranja. Laranja, olha só. Acertou, de primeira. Essa aqui é aquela lá que eu gostei também. Aroma de laranja, bergamota. E essa aqui eu testo, vai lá. Essa aqui eu testo. Trigo.
Madeira. Vamos ver essa aqui. Ixi, essa aqui vai ser difícil. Essa aqui tá difícil. Acho que é chocolate. Cravo. Cravo. Essa não vale, essa não vale, porque eu olhei ali embaixo. Essa não vale. Olhei ali embaixo. Essa aqui agora. Essa aqui eu não sei o que é. Trigo. Chocolate, eu errei chocolate, sério isso? Chocolate, errei. Mas assim, é bem divertido, de verdade. Aquilo ali não valeu, porque aquilo ali eu falei o que tinha dentro ali, porque eu olhei ali pelo buraquinho e acabei achando. Foi a única que eu acertei e eu errei. E o Eloy também é a mesma coisa, ó. Ele viu ali dentro. Sim, ali ó, não vale. Então assim, você tem que ficar atento, não tem que olhar, é só sentir o cheiro, senão a brincadeira não vai valer a pena. E esse aqui foi o sentido. É borrifa o cheiro, tenta e adivinha o aroma e levanta a placa e descubra. Esse aqui é o do uniforme, que não pode devido à pandemia, Covid-19. Esse aqui foi aquele que eu mostrei pra vocês, esse aqui também. Então, vamos fazer uma foto aqui, que fica uma foto bem divertida. Se vocês vierem pra cá, não esqueça também de fazer fotos aqui, ó. A pessoa vai lá pra dentro, faz uma cara de espanto, um segura aqui e daí tenta fazer a foto, tá bom? Então, vou lá pra... Vou lá mostrar pra vocês como que é, mais ou menos. Viu? Agora vamos tentar fazer uma foto aqui, né? O Eloy vai lá dentro e vamos tentar fazer uma foto agora. E é muito bom também, que é tudo muito bem informativo, é tudo muito explicando o processo de cada uma delas, enfim, isso é bem interessante vocês lerem e prestarem atenção em cada coisa, cada as informações que tem ao redor. Tem muitas coisas que vai tirar as suas dúvidas, vai ajudar bastante relacionado ao conhecimento sobre o modo, o preparo, enfim. Então vou mostrar algum deles aqui, ó. Aqui é da água, né? Você sabia que um banho de 15 minutos com registro aberto consome 135 litros de água? Essa quantidade é maior do que ela recomenda por pessoa para o dia inteiro. Qual legado você quer deixar para o planeta? Então isso aqui é bem importante vocês lerem quando vocês vierem. Consumo médio de eletricidade também aqui fala, ó. Então é só colocar uma pausa aí para vocês conseguirem ler. E aqui, ó. Conforme você gira,
Tu entendeu agora? Tipo, só liga a luz aqui dentro. Se esse, ó, a iluminação ela sai daqui, aí você tem que girar aqui, ela vem explicando em cada um deles, pra aquele jogar pra esse, esse jogar pra esse, enfim, até chegar ali, ó. Vou girar aqui, ó, ali do lado, ó. Vou girar aqui, ó. Ó, ali apaga. Daí eu vou colocar de volta. Aí liga ali, ó, ó, que legal. E esse aqui é da chuva, né? Olha só. Gira aí. Que legal, e aqui tem tipo um simulando a chuva e trovões, ó. Olha só, tipo a chuva e os trovões. Nossa, que legal, essa área bem divertida mesmo. Falar sobre o consumo da água, da energia, enfim, bem interessante. E agora eu vou pegar esse papelzinho aqui, vou contar um pouco da minha experiência aqui dentro e eu vou mostrar pra vocês o que eu escrevi, tá bom? É aqui, né? É. Rodeia na rotinha branca ali. Ah? Aqui na rotinha branca. Isso. Puxa o papel. Bom, pessoal, achamos uma experiência incrível, recomendamos demais para vocês. E assim, nossa, é bem interativo cada ambiente que você entra. E assim, foi uma experiência muito boa relacionada à degustação também. Eu acho que super vale a pena para vocês que vi incluir também no ingresso de vocês a degustação. É uma experiência sensacional, experimentei todas. E só a IPA que eu fiquei meio assim porque é bastante forte. O Eloy gostou da Dunkel, né? Não. O Eloy gostou da Dunkel. E assim, é uma experiência incrível. Eu recomendo a todos vocês que estão vindo para Nova Petrópolis ou para Gramado, não deixem de incluir no roteiro de vocês. E tá aí mais uma recomendação aqui da cidade Nova Petrópolis, do canal Dois Viajantes na Estrada. Só reforçando que realmente vale a pena estar aqui e conhecer esses lugares. Então é isso aí, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.